Aqui no zolinho da estrada, todo jeito que eu gosto aí. Visual top das montanhas, ó. Entramos no chão de terra batido, ó. Ih, rapaz, já tá até ali, ó. Régua. Olha lá que maneiro. Reserva Ecológica Guapiaçu. Se liga na foto. Vamos lá de cima ver o visual. Visual lindo aqui de cima, cara, ó. Visual top, né, parceiro? Aí o riacho deve passar ali, Felipe, ó. No meio dessas árvores aí, ó. Banho de rio aí.